I'm fine. We should hurry. What's the matter? Not a fan of sewers? Come on, let's just get to the cathedral, and then I'll tell you everything. I'm going to tell them everything. Everything we know about the Raccoon City incident. But, sir, a lot of people are questioning my desire to reveal the truth. I know where they're coming from. And might create more problems than it solves. A lesson I learned well in the military. Bioorganic weapons are a global threat. We are partly to blame. We have to come clean and start working with the rest of the world if we want to have any chance of fighting this. Whatever you decide, sir, I'm with you. I've always valued your friendship, Leon. It's time we take responsibility and end this mess. It's gonna be a tough road. Fala galera, aqui é o Tenchu e tô de volta aí com a campanha de Leon no Resident Evil 6. Estamos iniciando a parte do subsolo, que tem os trilhos do trem. Galera aí que jogou conhece bem essa parte aí. Vamos lá então. Estamos aqui nos trilhos. Eu vou estar evitando matar os zumbis. Vocês vão entender por quê. Afinal, o próprio trem já derrota eles, né? Só em alguns momentos aí que a gente vai ter que estar... A gente vai estar derrotando os zumbis. Vou usar a faquinha aqui, que vai ter bastante zumbi caído no chão. E esses infectados aí são chatos demais. Ele sai correndo no cara e aí fica foda. O trem vai passar aqui. Vocês fiquem sempre perto da parede. Ela tem o melhor usar a arma mesmo. Falar bem. No momento que passa o trem, os zumbis morrem. Mortos eles já estão, né? Só são derrotados mesmo. Eles só vão catando que eles dropam. Zombie Express. Vai ter os cachorros aqui pra frente. Eles são chatos de derrotar. Vou dar um corridão aqui. Lá tem um... Era um rato, velho. Usem a esquiva pra eles vão pular em vocês. Ah, ele ainda me salvou aqui, velho. Lá tem outro. Eu vou me tocar aqui no chão. Ó, lá tem ele. É. Vai ter umas caixas aqui pra gente quebrar. Vai dar alguns pontos de habilidade. Que é só isso que eles estão dando de bom, né? Eu tô mal de life. Tem poucas ervinhas aqui. Vamos lá ver um zumbi. Vai passar o trem aqui de novo. O trem é foda, ele passa no meio do combate. E a gente acaba morrendo pra esse trem aí.
Tem que se ligar. Quase que me pegou ali. Zumbis aqui parece que eles têm mais resistência. Porra. Eles dão um pulo fudido. Escapei. Fica meio perdido. Cara. Um pouco mais para frente. Acho que morreu. Já é, então. Beleza. Aqui nessa parte é complicado de derrotar os zumbis que vão aparecer aqui. Então vocês vão até onde tem a luz ali, pra ficar fácil pra vocês derrotar eles. Claro, você pode derrotar lá, né? Mas corre o risco de um grudar vocês ali e sugar bastante sangue. Ganhei uma conquista ali. Beleza. Vai ter um emblema de serpente. Vem aqui no canto, ó. Eu tinha falado no último vídeo que eram 13 emblemas, mas na verdade são 4 por capítulo. Total dá 20 aí, só na campanha do Linha. Nessa parte aqui é importante que vocês fiquem desse lado aqui, ó, lado esquerdo da tela. O trem vai vir pelas costas, nossa. Lá vem ele. O problema é que sobrou muito, né? Aí, galera. Ó, errei a bomba, velho. Que não disse. Ah, vou meter bala nesse viado aqui. Pô, não entendi como é que ela me grudou ali, cara. Já tinha até passado de mim. Mas tranquilo. E pula que o cara vai pular em mim. Matei ele. Tô cansado, velho. Quando fico cansado dele, ele não consegue dar ataques físicos. Beleza. Bom, a bomba que eu gastei, eu recuperei. Andando embora, então eu não ganhei nenhuma erva. Incrivelmente. Vai dar uma cutscene aí. Que vocês verifiquem a porta do trem. Tá fechada, então a Lena vai ter que fazer o trabalho dela. We're not getting that open. Tem um zumbi aqui no chão. Wanna have a look around in there. Boost me up on top. Just don't leave me behind. É assim que faz, né? Roger.
Nessa parte que os zumbis começam a tocar, vomitar em nós e suga uma life. Assim, ó, nem começa. Mas é chato. Suga muito sangue de nós. Roger. Vamos, Helena. Nessa próxima, na próxima aí que vai começar a vir aqueles zumbis que vomitam em nós. Nossa, escapei do nada, velho. E cuida que não é só aqui que vem, vem de lá também. Lá vem ele, ó, vai vomitar em nós. Não economiza em bala pra esses caras aí, velho. Ainda mais eu que tô sem sangue aí, mano. É complicado. E lá vem um ainda, cara. A Helena viu alguém. Ó, aqui tem um, ó. Beleza. Tem nada pra pegar aqui. Aqui tem outra. Foi pro saco também. Essa parte aqui ela vai encher de zumbi, sabe? Esse lugar. A gente vai resgatar um sobrevivente e a mulher vai fazer merda, véio. Só aqui já dá pra ver que tem gente, né? Quem é? É o seguinte, galera. Peguem essa bomba de detonador aqui. Opa, pera aí. Não dá? Vou deixar ali mesmo. Please open up! Why won't you open it? Todos aqueles zumbis ali, eles largam aço. Tá? Eu botei no lugar errado, tem que botar bem na frente. Agora vocês correm pra trás. A Helena vai ficar ali, né? Eles vêm. Aí. Uou. Tem um que se livrou lá. Rolou. Vem aqui, ó. É um negócio que é outro. Ah, soquinho, velho. Ah, soquinho. Tem Jedi aqui, rapaz. Mas não tá não. O cara tá cansado ainda, velho. Tá louco. Que agora, hein? Baita. Mete bala nesse cara. Já era. É pra ter uns lá atrás também. Que também vomita, né? Obviamente. Thank you.
Beleza. Bom, galera, ajudem aí na divulgação. Aqueles que gostaram, cliquem em gostei e favoritem o vídeo aí, que vai estar ajudando muito o canal. Aqueles que ainda não se inscreveram no canal, se inscrevam para receber as atualizações, né, que vai acontecendo. Morre, não disse. Quando não usa a faquinha daquilo ali, não morre nunca. Então é isso aí, galera. Valeu. Tudo de bom pra vocês. E até o próximo vídeo. Fui!